Jorge, anda a ver o meu país de marinheiros, o meu país de naus, de esquadras e de frotas. Oh, as lanchas dos poveiros a saírem a barra entre ondas e gaivotas. Que estranho é, fincam o remo na água até que o remo torça à espera da maré, que não tarda aí, avista-se lá fora. E depois, quando a onda vem, fincando toda a força, clamam todos a uma: agora, agora, agora. E a pouco e pouco as lanchas vão saindo, às vezes sabe Deus, para não mais entrar. Que vista admirável, que lindo, que lindo. Içam a vela quando já tem mar, e dá-lhes o vento, e todas à porfia lá vão soberbas sobre um céu sem manchas. Rosário, rosário de velas que o vento desfia, a rezar, a rezar a ladinha das lanchas. Senhora na agonia, olha lá, que linda vai com seu erro de ortografia. Quem me dera ir lá, senhora da guarda, ao M, vai o mestre Zé da Leonor, parece uma gaivota, aponta-lhe a espingarda. O caçador, senhora da ajuda, ora pro nobis, caluda, semos pobres. Senhor do Ramos, estrela do mar, cabamos, parece Nossa Senhora andar. Senhora da luz, parece um farol, mãe de Jesus, é tal qual ela se lhe dá o sol. Senhor dos passos, senhora da hora, águias a voar pelo mar dentro dos espaços, parecem ermidas caiadas por fora. Senhor dos navegantes, senhor de Matosinhos, os mestres ainda são os mesmos dantes. Lá vai o Bernardo da Silva do Mar, amai-los quatro filhinhos vascos da gama que andam a ensaiar. Senhor dos aflitos, mártir São Sebastião, ouvi os nossos gritos, Deus nos leve pela mão. Ainda lá vejo Zé da Clara, os cheques, os remelgados, o pardal, não te perdes, e das vagas aos ritmos cadenciados, as lanchas vão traçando à flor das águas verdes, as armas e os barões assinalados. Lá sai a derradeira, ainda agarra as que vão na dianteira, como ela corre, com que força o vento a impele. Vamos com Deus, lanchas, ide com Deus, ide e voltai com Ele por esse mar de Cristo. Adeus, adeus, adeus.